Fala galera, tudo beleza? Aqui é o Hunter. Tô com uns joguinhos aqui que chegaram pra mim, jogos aí pra tá adicionando na coleção. E eu vou estar compartilhando aqui com vocês, né, os jogos que eu escolhi. E também comentar um pouco desse mundo do colecionismo aí, né? Como que eu tô me comportando aí nesse hobby que é bem perigoso aí, se você descuidar, você acaba gastando muito. Eu não errei tão gravemente assim, né? Não fiz nada terrível, mas teve coisas que eu faria diferente, né? E eu faço diferente hoje. E esse tipo de coisa que eu vou estar comentando aí enquanto eu mostro jogos aqui, né? Ou depois que eu mostrar. E bora lá então. O primeiro jogo aqui já tá aberto, que é o The Sims 2. The Sims. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver como é que tá aparecendo pra vocês. Tá legal, né? O disco. Agora que eu fui ver, ó, o disco nem tá aqui, ó. Tá lá no Play 2, ó. Ah, agora vai ficar assim. Depois eu ponho uma foto aí. Ai, ai, olha só o que aconteceu. Coisas que acontecem quando a gente vai gravar vídeo. Coisas fora do previsto. Esse aqui tava num preço muito bom, né? Esse aqui se encaixou em um critério que eu tô tendo agora comigo mesmo, assim, pra comprar jogos, que um deles é jogos que eu tinha na infância, assim, na adolescência, que eu gostava muito. Eu tô tentando comprar eles, né? Original, ter na coleção. E o The Sims 2 eu joguei muito, tanto o 2 comum, quanto o Pets, quanto aquele Castaway, né? Aquele do naufrágio lá na ilha. Aquele lá, inclusive, é o mais caro, né? Bem raro aquele jogo lá no PlayStation 2, a mídia física. E o Pets eu acho que é o mais barato, né? O 2 também não é caro, não. Tava num preço muito bom aqui o Pets, né? Tava R$ 68. E aí, acabei pegando aí, né? Gosto bastante, joguei muito The Sims. Eu gosto dessas versões de console do PlayStation 2, né? Que foi feita. Gosto bastante de controlar o personagem ali livremente. Coisa que no PC era só point and click, né? Só com o mouse. No Pets é que eles adicionaram essa função para você controlar como se fosse o PC, assim, no PlayStation 2. Não lembro se no 2 normal tinha isso. Eu acho que não. Porque esse aqui é de 2006, né? O The Sims 2 é um pouco antes. E eu gosto bastante dessas versões consolizadas do The Sims, né? Pena que é um pouco mais limitado que as versões de PC, tem menos objetos, né? Porque é um jogo meio que de PC, né? De origens no PC aí, o The Sims, né? Mas eu gosto bastante das versões de PlayStation 2 do game aí. Fiquei devendo só o disco aqui, tá lá no PS2. Tá, o próximo, eu vou fazer esse daqui. Esse aqui foi da OLX. É da OLX, né? Vamos abrir aqui. Meus critérios para comprar jogo agora para coleção, ou é um jogo que eu sempre quis ter, né? Original ali, tem coleção. Outro critério é jogo que eu vou jogar. Se for. Se for algo mais desconhecido ali, sabe? Tiver barato, eu penso assim: eu vou jogar? Daí, se a resposta for sim, aí eu pego. Daí. Porque no começo eu comprava muito jogo de PlayStation 3, né? Que tinha uns preços muito bons. Jogo que eu já tinha jogado assim e não tinha muita vontade de ter em coleção, ter a mídia física dele. Eu tava satisfeito só tendo jogado ele no passado, sabe? E é isso. Aí se eu quiser jogar, eu jogaria na Steam, no PC, né? Outra plataforma ali, não sei. Mas não tinha necessidade da mídia física. Isso foi algo que eu mudei, né? Sou um pouco mais criterioso. A gente fica, né, um pouco mais seletivo conforme a coleção vai ficando grande, porque no começo tem muitos problemas que a gente quer aumentar a coleção, né? Tem uma coleção
grande ali e tal. Esse aqui tá ruim que o plástico bolha tá preso no fundo do negócio aqui. Bem legal esse vídeo aqui, porque esse jogo aqui faz uns 3 anos assim que eu tô namorando de olho para comprar ele, para ter a mídia física. E finalmente chegou a vez dele, né? Chegou a hora de comprar. Olha que coisa ruim aqui colada no fundo. E é um jogo de Xbox One, né? Primeira vez que eu tô fazendo unboxing de jogo de Xbox One em vídeo. É o Rare Replay. 30 jogos de sucesso, uma coletânea épica. Esse jogo aqui parece que tem 10 mil de gamerscore. Nossa. Se ele viesse pro PlayStation, acho que seria 10 platinas, então. Nem sei se é possível um jogo no PlayStation com tanta platina. Talvez, acho que sim, né? Esse aqui, como é da Microsoft mesmo, né? Aí ela autoriza, né? Ela faz o que ela quer. Aí tem esse esquema de muito gamerscore, igual o Halo Master Chief Collection também, né? Mostrar aqui atrás. Aqui. Bem legal essa mídia física aqui, ó. Bem colorida. Muito top. Aqui dispensa muitos comentários, né? Cheio de clássicos aí. Battletoads, Perfect Dark, Banjo-Kazooie. Recentemente eles até adicionaram por DLC o GoldenEye, né? Só que não tem no disco aqui. É, por DLC, eu acho. Só não tem o Donkey Kong por causa que é da Nintendo, né? De licença, acredito que é isso. Mas se tivesse, nossa, eu teria comprado antes esse daqui. Aqui. Aí. Onde eu tô aqui é difícil ver se tá no foco ou não. E valeu a pena a espera, hein, pra comprar esse jogo aqui pra pôr na coleção, porque sempre que eu olhava era mais de R$ 100, 120, no mínimo 110 ali que eu via. E eu peguei esse aqui por R$ 50, muito bom preço. 52 por causa do da OLX, né, que tem aquela garantia lá. O frete foi grátis, então foi 52. Valeu muito a pena. Eu cheguei a jogar um pouco dele quando eu tava com o Game Pass ativo na conta. Aí tinha os jogos da Rare lá, né? Aí eu testei um pouco. Aí eu pensei, ah, eu quero ter o Rare Replay mesmo. E para poder jogar em paz ali, né? Sem ficar dependendo de Game Pass. E eu fiz isso, né? Esperei e agora tô com os jogos aí. Vamos pro próximo aqui. Esse é do Mercado Livre. Eu vou abrir por aqui. Jogo de PlayStation 2. Qual o primeiro do vídeo? É o jogo Scalar. Esse jogo é obscuro, porque eu nunca ouvi falar, mas olhando os jogos que tinha disponível para compra, né? Porque eu tô fazendo assim, eu fico navegando ali nas lojas de game usado, entro na seção de PlayStation 2, de 360 e fico olhando. Aí, se algo me interessa e tá no preço bom, eu pego. Parte de trás. Vou colocar o foco manual aqui, que de onde eu tô não tem como ver.
Você tá no foco. E aí? É um jogo de plataforma 3D, né? Um gênero que eu curto. Um jogo de plataforma 3D obscuro aí, né? Mas essa empresa aqui, Artificial Mind and Movement, acho que é isso o nome. Ela fez o jogo do Jovens Titãs, do PlayStation 2, fez um jogo do Homem de Ferro, fez bastante jogo pra consoles portáteis. Eles fazem jogo pra jogo licenciado, né, de tipo Homem de Ferro, esse tipo de coisa assim. Aí é uma empresa que era bem ativa nos anos 2000, né. Ah, legal, ó, o disco. Manual. Bem bonito aqui essa box art aqui, né? Achei bem chamativo, bem bonito. Esse jogo aqui é meio raro, porque eu só achei um anúncio em todos os sites de venda ali que eu conheço. Só foi no Mercado Livre, só um disponível, e esse aqui eu fui lá e comprei, R$150. Não sei muito sobre ele, mas eu vi o suficiente pra saber se eu ia gostar assim, né? Porque eu planejo já sair jogando ele. Ó, interessante aqui o manual. Bonito. Cara, como se fosse escrito num caderno. Bem legal, cara. Olha só. Bacana demais esse manual aqui. Eu tô gostando, ó. Muito top, cara. Nossa. Esse jogo aqui cairia no meu filtro de raro, né? De compra interessante aí pro futuro, né? Pode ser que não tenha assim no futuro pra comprar, ou esteja mais caro ainda. E também no critério de que eu vou jogar. Eu tô com vontade de jogar. Enorme o manual, olha só. É de 2004 esse jogo aqui. Tem bastante. E o melhor de tudo é que eu não gastei nada pra comprar esses jogos aqui, porque eu vendi algumas coisas de games que eu tinha, né, alguns jogos também. E com esse dinheiro eu tô comprando esses daqui, então foi uma barreira a mais aí que eu coloquei em cima de mim mesmo pra, tipo assim, ah, você só vai comprar mais jogos se você vender algumas coisas aí que você não tá muito afim, que não faz mais sentido. Aí eu consegui vender lá uns itens, e aí com o dinheiro eu pensei bem, né, e escolhi esses daqui. Isso é uma estratégia, uma tática mental minha pra... pra não sair comprando muito jogo de uma vez só. Porque vender é um trampo, né? Tem que tirar as fotos ali, montar o anúncio, responder comprador, postar. Então, é tipo uma barreira ali pra você se provar que tá querendo mesmo a grana pra comprar mais. E eu tô tentando melhorar cada vez mais esse hobby do colecionismo aí, né? Não cair nessas armadilhas, nas ciladas que tem. Eu aceitei o fato de que leva tempo, né, pra você ter uma coleção grande assim, não tem jeito. E ter uma coleção grande sem se arrepender depois, né, pelo menos. Porque os colecionadores mesmo, muitos começaram lá atrás, né, eles tinham os consoles, eles iam comprando jogos ali, pegando, ganhar, fazer um jogo, e adicionando e aumentando aos poucos ali, e aí eles têm bastante jogos, né. Mas no meu caso, dá pra dizer que comecei a comprar mídia física em 2016, mas que eu voltei assim, que eu fiquei com interesse de ter coleção, foi mais ali em 2018, 2019. E eu tenho um objetivo agora, galera, que é 500 mídia física, né? Um objetivo de 500 jogos aí, originais. Vai demorar, porque cada vez vai ficando menos jogos que eu tenho interesse, né, que eu conheço. E eu tenho que jogar os jogos, conhecer, né, primeiro, pra depois ver se eu adiciono na coleção,
pra não acontecer esse problema de, às vezes, comprar os jogos ali e não gostar tanto, depois querer se desfazer, né? Aí, esse é o meu objetivo, de ter 500 jogos, né? Deve ser bem legal. Eu tô com quase 200, então ainda vai demorar. Esse seria o objetivo, né? Dos 500 jogos, 500 mídias físicas, jogos físicos em geral. E um foco que eu pensei bem, eu defini, seria PlayStation 2, PlayStation 3, Xbox 360 e os consoles depois desses, né? PS4, PS5 ali, que eu compro jogos físicos, né? E de console retrô, vai ser o Super Nintendo e o Nintendo 64, né? Nintendo 64 aí, que eu gostaria de ter os jogos físicos ali, né? Por enquanto é isso, né? Mas, ultimamente, eu tô comprando bastante Xbox 360 e PlayStation 2, né? Tô bem em cima disso daí, né? Por enquanto, eu tô mais pegando esses jogos com preço bom, assim, sabe? Jogos um pouco mais normais, assim, né? Sem ser jogo hypado, jogo bem famoso. Eu fico de olho pra pegar os jogos mais comuns, assim, com preço bom. E aí, mais pra frente, eu vou começar a pegar alguns jogos mais famosos aí, né? Aqueles que são um pouco mais caros. É que eu vejo, no meu ver, não tem tanta pressa, porque eles sempre vão ser caros, né? Vai alterar pouco, assim, eu acredito. Então eu não tenho tanto esse FOMO, né? Esse medo de ficar de fora aí nessa questão. A não ser que seja um jogo famoso e tal, e raro ao mesmo tempo, né? Eu vou começar por esses, né? Mas os que são famoso e caro, mas não são tão raros, aí eu vou deixar mais pra frente aí. Isso é algo que a gente tem que lidar também, de medo de ficar de fora, né? A gente fica vendo muito anúncio e fica pensando, ah, alguém vai comprar, eu vou perder essa oportunidade, eu tenho que comprar. Aí tudo isso a gente tem que lidar, né? Esse tipo de coisa. Mas eu acho que era isso que eu queria estar comentando por hora, né? Ah, caiu um pedacinho aqui. Caixinha aqui acho que tá meio quebrada. Acho que era isso que eu queria estar passando aí, né? No momento, sobre coleção, né? Sobre jogos mídia física. E agora eu acho que eu não vou comprar mais nenhum jogo, assim, por um mês ou mais. Talvez eu traga aí pro canal caixas repro do Super Nintendo, que eu passei minhas fitas paralelas de época pra frente, né? Aí com o dinheiro eu comprei esses jogos aqui. E também eu tô achando que eu vou comprar as caixas, né? Repro. Achei que tava num preço legal. Aí eu fiquei com 4 jogos só que são originais. E aí eu tô pensando em colocar eles na caixinha repro, né? Acho que vai ficar legal. Aí talvez esse seja o próximo vídeo, assim, nesse estilo. Mas é isso, então. Valeu aí por quem acompanhou aí. E até a próxima. Falou!